Segura aí, porque nós estamos no ar. Segura aí. Beleza, amigos? A partir de agora, um show de informações esportivas. Muito esporte para você. Vamos destacar o boxe, vamos destacar o badminton, o futebol, enfim, as principais modalidades esportivas a partir de agora aqui na sua TV Assembleia. Vamos agora boa tarde ao nosso comentarista. Está aqui o Bahia e a nossa comentarista, a Ananda Omar. Tudo bem? Vamos começar com a Ananda. Boa tarde, Ananda. Tudo bem? Boa tarde. Boa tarde a todos. Tudo ótimo. É finalzinho do ano, né? Muitas modalidades. Pois é, aquele clima natalino, né? Muitas modalidades também já estão finalizando seu calendário. Algumas ainda estão em todo vapor, como é o caso do badminton, né? Está tendo etapa agora, a quarta etapa da nacional. Os meninos, inclusive, das bases, né, do Grande Seu, trouxeram medalhas do Sul-Americano e já embarcaram para Santa Catarina, onde vai acontecer a etapa do Nacional. E, claro, outras novidades também em relação ao futebol piauiense, né, o futebol feminino e o futebol piauiense masculino, com a movimentação, né, dessa pré-temporada, contratações, enfim. Tem clubes contratando, né? O River já estava se movimentando, o Altos também. Mas os outros clubes que estavam até certo ponto parados já estão recebendo jogadores. Exato. Por exemplo, Rafael Freitas já foi, ficou acertado que vai ficar no Picos, né? E outros, né? Mas vamos, aqui o Boa Tarde aqui do Bahia. Boa tarde, Zé Gomes, Ananda, você telespectador, obrigado pela audiência. Olha, o destaque deste segundo semestre, principalmente no final do segundo semestre, já estamos no final do ano, é o futebol feminino, né? O campeonato piauiense de futebol feminino que está aí a todo vapor. Agora, de forma privilegiada, já com tantas derrotas, com tantas vitórias, perdão, com tantas goleadas, o Tiradentes está já de camarote, aguardando a Skillhead, aguardando Teresina, Comercial já está praticamente fora do páreo, enfim. São jogos ainda decisivos para esse final de semana e também para segunda-feira. Vamos conhecer o campeão da temporada, é bom frisar, é bom lembrar, que garante, segura vaga para o Campeonato Brasileiro Série A2 para 2020. Então é um campeonato onde começa a disparar mesmo, é um campeonato onde começa o torcedor ter aquele movimento. O último jogo, a última rodada, nós vamos mostrar para você mais tarde, no estádio Lindolfo Monteiro, a gente já nota aquele público entusiasmado, aquele público que realmente gosta de um futebol com grandes jogadas, grandes gols, grandes defesas de goleiras. Vocês vão ver no percurso do programa. Beleza. Gente, e eu acho que durante toda essa semana chamou a atenção também o fato da queda praticamente do Cruzeiro, quer dizer, um grande clube do futebol brasileiro que vai para a Série B em 2020. Pelo menos parece que algumas chances matemáticas, mas é um clube que dificilmente permanece. E eu destaco também, em termos de Nordeste, Ceará e Fortaleza, mantendo na primeira divisão, juntamente com os clubes, o Bahia, né? Já que o Vitória caiu o ano passado. E aí, com relação a nós aqui, nós estamos na expectativa do Campeonato Brasileiro da Série D. Né? Campeonato da Série D e o Piauiense, que começa de 19 de janeiro. É verdade, são competições. É o calendário praticamente lotado, né, para o futebol piauiense. Os dois representantes que temos, que é o River Atlético Clube e o Altos, né, da vizinha cidade aqui, os times que já estão se preparando em andamento. O River está aí apresentando sede, a nova sede, apresentando jogadores, comissão técnica, por toda esta semana vai ficar, né, no meio de comunicação, apresentando justamente para quê? Para mobilizar o torcedor e que no ano de 2020 tenhamos um futebol com o público, que é o mais importante. O falar em Cruzeiro, parece que o torcedor do Cruzeiro agora vai amargar a mesma coisa que amarguei já por duas vezes com o meu Vasco da Gama. Mas é isso mesmo, futebol é assim, nem sempre é só alegrias, tem também a tristeza no meio. Por isso que é futebol, futebol é um jogo, é uma partida de futebol, alguém tem que vencer. Beleza, vamos falar agora de boxe? Então, neste mês de dezembro vai acontecer a última etapa do campeonato piauiense. Tem um lutador bastante especial que vai fazer sua estreia em lutas. Vamos conferir. Aos 9 anos de idade, José Emanuel vai ter sua primeira luta no boxe.
Dá para notar que o olhar concentrado já mostra o diferencial de quem é uma promessa no esporte. Manuel faz parte do projeto Fábrica de Campeões. De bicicleta, ele chega à academia para seu treino de noite. Recepcionado pelo seu treinador Marcos Oliveira, que também é o coordenador do projeto, ele segue em seus treinamentos. Um detalhe é que vai fazer 3 meses só que Emanuel começou no boxe. Eu tava aqui mais o meu primo, aí o professor me chamou. Aí ele falou que você gostaria de treinar boxe? Aí eu pensei, eu falei, não sei não, ainda vou ter que falar pra mãe. A mãe disse, Manel, eu vou lá saber direito só. Aí ela deixou. Eu treinava futebol, mas só que eu deixei para treinar futebol para vir para cá pro boxe. O que mais chama a atenção em Emanuel é sua dedicação ao esporte com tão pouca idade. Não é muito comum crianças começarem a praticar boxe e já se destacarem pelo lado competitivo. Nos últimos anos, a revelação do projeto Fábrica de Campeões veio com Eduardo Gomes, que na época tinha 15 anos de idade. Ah, mano, é um garoto bem dedicado. Desde quando chegou aqui, sempre foi aquele o primeiro a chegar, a procurar. Professor, quanto é que tem treino? Quando é? Que hora é? Hoje eu posso treinar? Aquele garoto bem interessado que começa assim, no interesse, na vontade própria do atleta, para ser um dia campeão. Que nem eu mostrei minha vontade também, quando era mais novo. Não é sempre que aparece menino dessa idade procurando boxe, entendeu? E ele chegou, procurou o projeto, falou que queria treinar, e o moleque parece que é prodígio mesmo, ele leva jeito, entendeu? Então, com fé em Deus, vai ser mais uma revelação aqui no estado do Piauí. Tanto Emanuel como Eduardo vão participar da etapa final do Campeonato Piauiense de Boxe no dia 15 de dezembro, em Canto do Buriti. Se por um lado Emanuel vai ter sua estreia no ringue, Eduardo Gomes vai lutar pela primeira vez na categoria adulto. A expectativa é sempre grande, né? Não importa qual seja a luta, se é a minha estreia no profissional ou não, mas eu sempre tenho expectativa na luta. O treinamento está muito intenso, muito pesado, bem preparado para essa luta, que tem que mostrar mais ainda que eu sou o melhor da minha categoria, né? Que eu era do Campeonato Piauiense, eu fui campeão 5 vezes, agora minha estreia no profissional e vou mostrar que vou para ganhar. O esporte é um aliado fiel da educação na construção do ser humano. As experiências que Emanuel está tendo neste pouco tempo com o boxe vão ser importantes para o seu futuro. É uma responsabilidade muito grande, porque tu vai ficar marcado na vida dele, entendeu? Eu, como professor, vou ficar marcado na vida dele, então eu tenho que passar tudo de bom para ele, de disciplina, de ter um bom caráter. Entendeu? De respeitar os pais em casa, respeitar os amigos. Aqui eu cobro nota boa em escola, entendeu? O comportamento tudo mesmo. Não é só aqui dentro da academia. Eu converso com ele sobre a vida dele lá fora. Entendeu? Lá fora. Porque aqui a academia é fácil da gente dominar. O negócio é a gente prestar atenção a eles lá fora. Entendeu? Para não cair no mau caminho. Então a gente vai orientando, fazendo o máximo que a gente pode para contribuir com os pais deles, para ele ter uma boa formação. É abdominal, é pular corda, é bater no saco, tipo, várias coisas por aí. Ali quando eu peço para o professor se eu posso treinar ali no ringue ali, ó. Aí ele deixa, eu vou lá treinar, para no dia 14 eu já estar com alguma coisa assim na cabeça. E agora o destaque para o badminton. Os atletas da Associação de Badminton do Grande Dirceu voltaram com bons resultados do Sul-Americano que foi realizado no Equador. Eles não tiveram tempo de descanso e já embarcaram para Santa Catarina, onde acontece a 4ª etapa do Campeonato Brasileiro. Veja. Muito treino, dedicação e garra.
essas são as características para o sucesso e que não faltam aos atletas de badminton do Piauí. É um trabalho educacional aqui, um projeto educacional no bairro de Teresina, no Grande Disseu. É cerca de 150 crianças. A gente ensina modalidade e, através do convênio que a gente tem com a Secretaria de Educação, com a SEMEC, proporcionamos eles participar de eventos nacionais e internacionais. E é um projeto que está dando muito certo e está dando muitos frutos, né? Esse resultado que esses meninos garantiram agora nesse Sul-Americano vai garantir um benefício Bolsa Atleta para eles no ano seguinte. É um benefício muito bom que é do governo federal, que é o programa Bolsa Atleta. É o que faz com que incentive eles e motive eles a estar todos os dias aqui na quadra da Escola Municipal Parque Taré durante o ano todo, com esse objetivo de sempre melhorar, estar nas disputas e focar no esporte e dentro da escola. O ano de 2019 rendeu muitas vitórias para a equipe, que além de se classificar para o Sul-Americano, ainda trouxe 7 medalhas para casa. Tivemos ali participando de duas categorias, que foi na Sub-17, com os meninos da Sub-17, Fernando Vieira Júnior, Paulo Feitosa, Emanuele Rocha e Isabela Oliveira, onde a gente conseguiu chegar em 5 semifinais, né? Foi um resultado bem expressivo, porque estavam ali na competição 7 países, né? Argentina, Equador, Peru, Colômbia, Brasil, Chile. Então eram 7 países e a gente conseguiu chegar nas semifinais. Fazendo um resumo aí do quadro de medalhas, dos 7 atletas que a gente levou, a gente conseguiu 7 medalhas, né? Foram 5 medalhas de bronze e 2 medalhas de prata aí com os adultos. Eu achei um ano muito positivo, achei que cada campeonato eu pude mostrar o que eu treinei. Todos os campeonatos gostei bastante, fiquei muito feliz por poder chegar num campeonato sul-americano que precisou do esforço durante o ano, porque depende de classificação. Ano passado eu fui campeã sul-americana, eu esperava repetir o mesmo resultado nesse, só que não, infelizmente não deu, mas eu fiquei muito feliz por eu ter trago bronze, ainda mais 3 medalhas. No pescoço, os atletas exibem as medalhas de prata e bronze e expressam o sentimento de dever cumprido com a finalização de mais uma etapa. Eu fico sempre feliz em poder participar do Sul-Americano, porque é uma competição de reconhecimento, inclusive para a gente brasileiro. E aí, para a minha carreira é algo importante, porque eu vejo que eu tenho nível para poder participar, competir contra outros adversários da América do Sul. Em relação às outras competições que tem por vir, espero poder me superar, alcançar o lugar mais alto do pódio, já que a gente trabalha o ano inteiro para conseguir, em uma das competições que a gente participa, chegar no lugar mais alto, representar bem o nosso estado e representar bem o nosso país. Então, daqui em diante é foco, bastante treino e trabalhar para conseguir esse resultado. A minha felicidade foi a minha gratificação ter trazido essa medalha, ter chegado na final no aberto, junto com a minha parceira Monalisa Feitosa, e ter trago também a prata no por equipes. Então, para mim é uma motivação para melhorar o meu resultado no próximo ano e os meus treinos também. Porque o nosso foco realmente é o Sul-Americano no final do ano. Que é bem mais prático da gente chegar, então a gente vai ter que correr atrás, né? E melhorar nosso trabalho com fisioterapeuta, com nutricionista, com psicólogo também, que é bem importante, e a parte técnica, a parte física. Então a gente vai se preparar bastante para os campeonatos e a gente espera realmente ter um resultado bem melhor. Vai! Bem, e começa hoje o primeiro seminário do esporte piauiense. O deputado estadual Franzé Silva, que é apoiador e incentivador do seminário, fala sobre o evento. Veja. Esse evento é decorrente de uma solicitação das federações. Né? Tivemos aqui a visita de alguns presidentes de federações em que buscavam apoio para fazer uma grande discussão sobre a estruturação do esporte no Piauí. E das conversas surgiu
a ideia de fazer um seminário que veja a atual situação do esporte em cada uma das suas modalidades, como está estruturado no Piauí, os resultados que nós temos tido dentro de cada uma das modalidades, inclusive com premiações nacionais e internacionais, e uma situação de incentivo. A ideia é que a gente possa discutir entre as federações uma legislação que possa ter ali uma fonte de financiamento que evite que existem esses altos e baixos, né? Nós temos aqui situações de modalidades que entram num processo de evolução muito grande e depois volta a um estado em que precisa do mínimo para funcionar. Isso já tivemos no judô, com Sara Menezes, começou com o Benedito Mussolini, veio com a Sara Menezes, nós tivemos isso no atletismo, tivemos isso em outras modalidades, estamos tendo agora no handebol, com premiações internacionais. Mas sempre com uma estrutura muito mínima. A gente não tem uma fonte de financiamento permanente. Então a discussão vai girar em torno disso, de como está cada uma das organizações esportivas, nas suas organizações federativas, como o Estado pode ajudar, como a iniciativa pode colaborar, quais são as modalidades de captação de recursos que podem ser adquiridas para incentivar o esporte. A ideia é passar 2 dias discutindo essa situação e que a gente possa tirar uma lei, né, uma lei de incentivo ao esporte. Nós já temos uma lei em vigor, que é o FIEL, Fundo de Investimento ao Esporte e Lazer, mas que efetivamente não está regulamentado. E nós temos como modelo o CIEC, que é o Fundo de Investimento na Cultura. Esse funciona, né, tem dado resultados. Então a gente precisa discutir qual é o formato da legislação que precisa ter para que o esporte possa ter uma fonte definitiva e contínua de financiamento e a gente vê o nosso esporte evoluindo de forma sustentável. Beleza então, hein? Gente, o que vocês acham deste evento, Ananda e Baeza? Bom, gente nova, tem toda a credibilidade, os deputados estão aí à frente, agora só que eu já participei de reuniões, de seminários, que não foi assim muito para frente. Eu estou confiante desta vez, porque o deputado Franzé Moraes, tem outros deputados também, o presidente do Altos também, né, o Lacerda, ele do futebol, do esporte, o Júlio Arcoverde, tem muito deputado que gosta realmente do esporte. Pode ser que desta vez, com o interesse de todos, conjunto de ideias, possa então ter uma solução para que o nosso esporte, de um modo geral, possa fluir melhor e a gente galgar por um patamar melhor, principalmente quando se trata de um esporte com referência nacional. Beleza. E você, Ananda? Bom, eu também acredito que seja um seminário muito importante, né? O primeiro seminário que o Piauí vai estar realizando com a participação da comunidade esportiva, né? E vão ser 2 dias bem interessantes de discussões desse cenário piauiense, né? Do Piauí dentro do cenário brasileiro. Então, tem referências aí no esporte piauiense, como o próprio Juliano Ramos, que é uma das pessoas que vai participar desse seminário. Também o professor Rodrigo, da Luta Olímpica. Enfim, tem uma infinidade de pessoas que vão estar participando e que vão estar discutindo mesmo o valor do esporte piauiense. Beleza. Só que, só para lembrar, o Brasil acho que é um país que tem mais leis favoráveis ao esporte, ou de incentivo ao esporte. Tem a lei federal, que é a lei de incentivo ao esporte, tem a lei estadual, tem a lei municipal, por exemplo, aqui nós temos a lei estadual, que é o FIEL, que é Fundo de Incentivo ao Esporte e ao Lazer, que nunca funcionou, de 2003, praticamente nunca funcionou. Praticamente ninguém nunca captou nada com essa lei. Aí tem a lei federal, tem a lei estadual, tem a lei municipal, né, que é a lei da Prefeitura de Teresina, que inclusive a Prefeitura ainda consegue colocar para alguns atletas bolsas de estudo, né, com relação a essa lei. Mas é isso aí, vamos ver se esta reunião se transforma realmente em práticas. É, exatamente. Práticas esportivas direcionadas ao esporte. É para 2020 começar tudo diferente o esporte piauiense, porque o que falta, na realidade, todos sabem, é justamente isso, a estrutura.
porque o nível técnico dos nossos atletas realmente é primeiro quilate. Beleza. Gente, nós vamos ao intervalo. Na sequência, nós vamos receber a atleta Maria da Paz, que está com uma campanha sensacional, uma campanha super interessante com relação a arrecadar tênis, material esportivo, para atletas que precisam. Isso no atletismo. É o que nós vamos ver a seguir. Segura um pouquinho. Bem, gente, estamos de volta com o programa Boa Tarde Piauí Esportivo aqui pela sua TV Assembleia. Muito obrigado aí pela sua atenção. Agora nós vamos à nossa entrevista especial, está aqui no nosso estúdio, a atleta Maria da Paz, que está desenvolvendo uma campanha muito importante de arrecadação de tênis esportivo para os praticantes de atletismo. A Maria está aqui do meu lado, vamos conversar com ela. Bahia, está aqui a Ananda. Tudo bem, Maria? Prazer em receber aqui. Tudo bem, o prazer é meu. Atleta de arremesso... De dardo, lançamento de dardo. Olha, lançamento de dardo. Então, como é que surgiu essa ideia, como é que foi esse start de fazer uma campanha objetivando arrecadar tênis, ô Maria? É bom, desde quando eu iniciei o atletismo, eu sempre tive essa dificuldade, né, de ter um tênis. Meu primeiro tênis foi o meu treinador que me deu. Que coisa, então, né, rapaz? Até hoje, eu ainda passo por essa dificuldade, né? E alguns anos atrás eu fui representante de atletas do estado do Piauí e passei a observar que o meu papel era ajudar esses atletas e eu vi que eles passavam a mesma dificuldade que eu estava passando, né? E veio a ideia de fazer algum projeto, alguma ação social em relação à doação de tênis e... Foi há 2 anos atrás, eu fui para Fortaleza, treinei 2 anos lá e amadureci a ideia. Então, eu retornei para Teresina e resolvi botar em prática. Você treinou lá em Fortaleza, como atleta da Unifor, foi? Exatamente. No Centro Atlético da Unifor. Exato. A Universidade de Fortaleza é um dos principais centros de prática do atletismo da América Latina. Aqui em Fortaleza, na Unifor, universidade particular, né? Mas a Maria, ela... tomou essa iniciativa porque realmente os nossos atletas, eles têm uma carência enorme com relação ao material para treino. Até camisas, tênis, todo tipo de material. E ela terminou tendo essa sensibilidade de avançar com relação a essa proposta. Até o momento, você já conseguiu quantos tênis, desde que começou essa campanha, que não faz tanto tempo assim? Fala um pouquinho como é que está sendo essa campanha. Bom, vai fazer duas semanas. Duas semanas. Exato, que a campanha vem sendo realizada. A gente já conseguiu 15 pares de tênis, fizemos algumas entregas no estádio Miguel Lima, onde uma equipe de atletismo, que é a que eu treino... São novos ou usados? A gente recebeu novos e usados. Novos e usados. Isso, é. Mas os usados são bem conservados, né? Que é o que a gente precisa. O atleta de atletismo, a duração de um tênis é muito curta, né? Pelos exercícios que a gente faz, pelo tempo de uso. Então, mesmo os tênis sendo usados, tem que ser bem conservado. E a campanha está sendo muito boa. Várias pessoas já entraram em contato com promessas de doar tênis. E eu estou na espera. Mas 15 pares, tudo bem. A campanha começou agora, mas é pouco. Natal, o que é isso? A gente pede aí. Olha, visite o empresário. É sensibilidade de uma pessoa, o Zé Gomes, eu, a Nanda,
no centro comprar tal, mas o empresário é que tem realmente a condição, rapaz. Leve um projeto, mostre o projeto, ponha uma equipe bem comunicativa, que eles vão ver que vai ter retorno. 15 pares, pouco. Vamos trabalhar mais, né, Maria? O que você acha? Vamos, a gente vai entrar em busca agora desses empresários. A primeira etapa foi a divulgação do projeto, né? E agora a gente realmente tem que ir em busca. É o não a gente tem, então a gente tem que ir atrás do sim, né? Então, um diz não, mas quem sabe um apareça aí e diga um sim pra gente. E como é que tá sendo para esses meninos que tu já entregou os tênis? Como é que tu viu a receptividade deles em relação a esses tênis? Como tá sendo, assim, esse lado da campanha de estar se envolvendo também com esse lado mais humano, né? Nossa, tá sendo muito bom por conta que o tênis é tão simples, né? Mas a gente vê na felicidade de cada atleta, principalmente aqueles que estão iniciando. Precisam, né? Uma felicidade muito boa. E eu não queria que eles estivessem passando por isso, né? Por isso eu resolvi fazer essa campanha e vou fazer o máximo para essas dificuldades de atletas mínimas diminuírem. A faixa etária de idade é vasta, então qualquer pontuação é aceita pela campanha. Qualquer pontuação. A gente tem atletas da base até o profissional, né? Até a fase adulta. Então, qualquer pontuação a gente aceita. Maria, eu fico pensando assim, uma iniciativa dela, né, privada, ela tomou essa iniciativa de buscar esse equipamento para que as pessoas treinem normalmente. Mas, por exemplo, a Federação de Atletismo tem participado dessa campanha contigo, não? Não, essa campanha foi uma coisa pessoal minha. Eu acho que está faltando mais essa interação, mas né, você da levou Federação. Lá o presidente da Federação? Não levei. Mas eu quero levar, como eu estou falando, precisa de uma interação maior com a gente do atletas, com o pessoal da frente, né, da federação. Acredito que o apoio deles nessa campanha seria muito importante. Muito importante, assim como o apoio também da Fundesp, da própria entidade do Estado, da própria CEMEL também, que é a representação municipal esportiva. Exatamente. Eu acho que esse pessoal não pode ficar fora de uma campanha dessa, não. Gente. Inclusive, eu comecei a ter o apoio do Alex Zélio, que faz parte da Fundesp. A gente está indo até atrás juntos de alguns patrocínios, alguns empresários, e agradeço muito a ele por isso. Ah, eu acho que a Fundesp, a CEMEL, tem condição de, por exemplo, chegar e mandar comprar 200 pares de tênis e distribuir para essa galera aí. A CEMEL também tem condição de fazer isso aí, que não custa nada, cara. Olha, a demanda que existe em Teresina com relação à bola, a troféus, a calções, as camisas, a tênis, é enorme, cara. É enorme. Então, por exemplo, essas secretarias, a própria fundação, já deveria ter o quê? Um setor de material já com esses produtos. Os próprios empresários do mundo esportivo, comércio que é em Teresina, temos um comércio bom aqui em Teresina, material esportivo. Fazer uma visita, sensibilizar, eu creio que eles vão dispor alguns tênis, alguns calçados apropriados, adequados também para o atletismo. Eu sei que a gente está no país do futebol, né? Mas esse é um dos defeitos nossos, que acredito que o apoio da Fundesp, da CEMEL, é muito grande em relação ao futebol. Então, eles têm que olhar um pouquinho mais para os outros esportes, inclusive o atletismo, que é um esporte muito bom, é a base de todos os esportes, que envolve corridas, saltos, lançamentos, arremessos. Então, a gente está precisando dessa oportunidade de mostrar que a gente também a gente também tem esse direito de, como atleta. É verdade. Olha, ela falou uma coisa interessantíssima, que é o seguinte, o atletismo é a modalidade mãe, é a modalidade mater das outras modalidades. Então, os grandes projetos esportivos no mundo, em países como a China e outros, começam com o atletismo. Porque do atletismo você descobre do futebol, descobre do vôlei, descobre do basquete, das outras modalidades. Então, a base realmente está no atletismo. Você, como atleta, você chegou até onde já, Maria? Hoje eu sou vice-campeã brasileira universitária, que foi esse ano, a última competição que participou, o brasileiro, fui vice-campeã. Olha aí, Maria da Paz. Eu tinha... Está um pouquinho diferente porque você está black, quase black. Ah, sim, estava, né? O cabelo solto. Olha aí a quantidade de gente aí.
Porque às vezes você não é bom no atletismo, você é bom no vôlei, no basquete, no handebol. E o contrário, né, Maria? Exatamente. O atletismo também serve para descobrir esses atletas, né? De futebol, de outras modalidades. É, você teve na maratoninha da Caixa também, não teve? Passou por lá, não? Não, por conta que quando eu iniciei eu já era um pouquinho mais velha. Mais velha. Exatamente, mas participei como árbitra. Como então... árbitra. Legal. Maria, como é o apoio da família? É só lá em tua casa, só você de atleta? Como é? Tem incentivo dos outros também? Eu comecei a partir da minha irmã mais velha, ela que começou a praticar o atletismo. Aí depois eu entrei, depois entrou minha irmã mais nova, mas minha mãe já foi atleta de basquete, meu pai já foi goleiro. O apoio da minha família... Jogou futebol profissional, seu pai? Não, não chegou a isso. Mas ela era um bom goleiro. Um bom goleiro. Futebol amador, né? Exatamente, só ficou no amador. Em qual bairro de Teresina? Na Santa Maria da Codipe. Como é o nome do pai? Edson Messias. Edson Messias. Vamos mandar um abraço para Santa Maria da Codipe. Um abraço para Edson Messias. No programa, né? O apoio da minha família, desde o início, sempre foi forte. Sempre é o que me incentiva, me apoia. Eles nunca deixaram eu desanimar por conta desses pequenos obstáculos, né? Que para a gente termina sendo grande. Hoje o apoio, meu apoio maior é minha filha. Tenho uma filha de 1 ano e 3 meses. Claro que como atleta dificultou um pouco por conta do tempo, mas acredito que como a minha vontade é grande, eu estou conseguindo... me organizar com ela, ela é meu apoio, ela é meu incentivo. Então, o apoio da minha família é essencial. Faltou dizer assim, ela também é uma futura atleta piauiense. Né? Exatamente. Eu entrei, pretendo já levar, já fui assistir competições, inclusive fora daqui do estado. Então, vou levar ela, né, para conhecer. O esporte em si, a gente não escolhe, não é a gente que escolhe pelos filhos, mas... dessa oportunidade dela para saber se ela realmente vai querer fazer parte. Beleza. Gente, nós temos aí as imagens que foram captadas com relação ao banner. Será que dá para mostrar o banner com... Essas imagens foram gravadas. Não sei se há condição de nós mostrarmos, inclusive, a imagem com todas as informações. É esta a imagem que nós estamos querendo? Então, olha, doe um tênis e leve um atleta ao pódio. A campanha... ela está no ar, não é isso, Maria? Está no ar. Está no ar. Vamos agora repercutir os endereços, os contatos, as pessoas que estão assistindo o programa podem ligar, que as pessoas interessadas em dar esse apoio. Bom, a divulgação foi feita primeiramente nas redes sociais, Instagram, Facebook. No banner tem o meu Instagram, Maria DPP Santos, Facebook Maria dos Santos. Peraí, Facebook, Instagram. E meu WhatsApp. WhatsApp. DDD86. 95640034. O número está ali, não é isso? Sim. E a gente começou com ponto Repita, de ar. Por favor, Maria, por favor. WhatsApp. DDD86 95640034. A gente começou com ponto de arrecadação na Academia Foco Integrado. Fica próximo ao Riverside. É a academia onde eu treino, a academia onde eu sou patrocinada. Eles abriram as portas para a gente, para esse projeto. E... a gente está com outros pontos em mente, né? Vai ter uma lá na Faculdade Estácio, outra na Academia CIA, lá do Mocambinho. E tem gente entrando em contato, abrindo as portas também. Exatamente. Enorme, estamos, né, ganhando, graças a Deus. As pessoas estão se sensibilizando, né? E vendo que realmente essa campanha vai fazer muito bem aos atletas piauienses. Os atletas lá, Maria, são cerca de quantos que estão necessitados, que estão precisando desse apoio? Olha, esse apoio eu não fiz exclusivamente para clube nenhum. Aqui no Piauí tem vários clubes, tanto aqui em Teresina como em outras cidades, né, do Piauí. Então, a gente não tem números certos. Eu entrei em contato com cada professor, cada treinador de cada clube, e eles estão me mandando as relações dos atletas que estão necessitados de tênis e as pontuações. Então, eu não tenho um número certo, mas são muitos, muitos mesmo. Um fato assim, que impressiona o que você estava falando é que mesmo atletas que já participaram de competições, que são atletas, na verdade, também são necessitados, ou seja, é uma luta contínua. Mesmo aquele que está começando, que está sem tênis, até aquele que já trouxe resultados, que se vê atleta futuramente, ainda precisa, né, Maria?
É sim, é por conta desse apoio, desse patrocínio que a gente não tem, né? Era para começar do Estado, a gente não tem. Por exemplo, meus apoios são amigos meus. Eu não tenho apoio de empresas. Então, a dificuldade sempre vai permanecer por conta disso. Então, que nós, atletas mais velhos, possamos se sensibilizar, ver que esses novos atletas estão passando pela mesma dificuldade que a gente passou, que a gente possa estar ajudando a eles, para eles serem atletas bem melhores. Beleza, tem um seminário, né, que foi divulgado agora por nós, que pode colocar muito bem um assunto como essa sua iniciativa em pauta, né? A carência que tem o atleta, que tem o desportista, né, que tem todas as pessoas que estão envolvidas em futebol, enfim, em todas as modalidades do esporte. Está havendo, vai haver agora, o deputado Franzé Moraes está encabeçando essa iniciativa também, desse seminário, e que seja debatido também esses assuntos, porque é de muita importância, né? Teve agora pela manhã um seminário do Conselho dos Direitos Humanos, onde eu fui convidada e premiada pelo projeto. Eu queria até agradecer pelo reconhecimento deles, pelo acolhimento e por abrir as portas, né? Por esse... Quer dizer que esse conselho já te premiou exatamente, por causa dessa iniciativa, dessa campanha, né? Ganhei o prêmio pela campanha. Estou muito feliz por isso. Veja como um simples tênis, né, rapaz? Importância, né? É tal coisa, quanto mais esporte, menos violência, menos falta de educação, menos hospitais para encher as pessoas de todo tipo de problema de saúde, e por aí vai. Um simples tênisinho desse aqui, um simplesinho, tem um efeito de multiplicação fantástico, né? Veja bem que é uma situação que a gente às vezes fica pensando assim, é um negócio muito simples, né? É, bem simples mesmo. Mas de uma grandeza enorme, né, Maria? É, um simples objeto, um simples gesto, né, pode mudar tudo. A outra coisa que eu acho é que não é retórica. Eu estou há 41 anos no esporte, eu. E estou cansado de retórica. Eu estou cansado. Então, aqui eu estou vendo a coisa prática. Né? Prática, doar um tênis e acabou. Vai para alguém, vai fazer bem alguém, vai suprir a necessidade de alguém, estamos conversando. É, uma campanha simples. Sem, né? Às vezes roda e não chega. Fica só rodando. Tá bom, então. Eu queria só aproveitar que a Maria está aqui, né? Para além do tema da campanha, eu queria também saber da Maria sobre a temporada do atletismo, né? Como é que estão os treinamentos. Esse é finalzinho de temporada, mas vai estar iniciando a outra. Como é que você planeja 2020 para a sua carreira no esporte? Como eu falei, hoje eu tenho uma filha, né? Passei mais de um ano parada. Esse brasileiro que aconteceu em setembro, os Jogos Universitários, foi meu primeiro brasileiro depois dessa temporada parada. Então, o segundo lugar, a prata, foi muito importante para a minha volta. Eu estava um pouco desmotivada, agora estou bem. Minha cabeça está muito bem para essa volta. Então, treinar, aproveitar o tempo que tenho, agora como eu sou dividida nos estudos, nos treinos da minha filha, mas aproveitar um pouquinho de tempo para poder continuar a praticar o que eu amo, que é o atletismo. E para o próximo ano eu competi bem, né? Beleza. São alguns detalhes técnicos, por exemplo. Qual o peso de um dardo? 600 gramas. 600 gramas. E isso. Você arremessa esse dardo a qual distância? A 43 arremessa, metros. Não, lança? 43 metros. Quer dizer, é a sua marca, né? A marca brasileira maior qual é? Vai depender da categoria. Categoria. Isso. Adulto hoje? Adulto hoje está com 60 metros. 60. Isso. E você já atinge 45 metros? 43. 43. Há dois anos atrás eu tive uma lesão onde me impediu que eu ficasse melhorasse, melhor. Né? Exatamente, melhorasse. Hoje eu tenho que ter consciência que meu nível não vai chegar tão alto por conta dessa lesão que eu nunca consegui me recuperar. É o ombro, né? Então, é o pé. No pé? Uma lesão no pé. Eu pensei que fosse o ombro, porque não. Normalmente, né? E atrapalha muito. Atrapalha. Várias torções. E hoje eu treino para
para o brasileiro universitário. Quero terminar meu curso sendo patrocinado pela faculdade. Então, para mim, ser patrocinado, eu tenho que participar dessa competição. Física? Exatamente. É uma sequência, né? Fez seu curso, qualifica e vai trabalhar. Exatamente. Como atleta de atletismo, brevemente. Né? Bem, estava legal? Legal, legal. Bem, só agradecer sua vinda aqui ao programa, sua família que está aqui também no estúdio da TV Assembleia. E é isso aí, nós vamos ao intervalo, voltamos em instantes com o nosso programa. Aguarde um pouquinho. Bem, gente, nós estamos de volta com o Boa Tarde Piauí Esportivo aqui pela sua TV Assembleia. Vamos falar agora de futebol feminino. Ontem tivemos a quarta rodada do Campeonato Piauiense de Futebol Feminino. Abelhas Rainha e Comercial participaram da primeira partida. Vamos ver. Já pela quarta rodada, fase de classificação, Abelhas Rainhas e Comercial disputam o primeiro jogo da rodada dupla no Lindolfo Monteiro. Marcilene das Abelhas Rainhas já balança a rede do Comercial Chulap. 1 a 0. Aline cobra falta. Jennifer, a bola vai passando. É Chulap, tá aí. Gol de empate. Tudo igual. 1 a 1. Abelhas não aceita o empate e Marcilene faz o segundo gol dela e o segundo da Abelhas. 2 a 1 agora. Comercial joga bem diferente, vai pra cima. LN escreve o gol, olha lá, Chulap, 2 a 2. O árbitro termina o primeiro tempo, sempre mais presente no ataque. Abelhas Rainhas volta a comandar o placar. Miriam, Chulap, 3 a 2 agora, já no segundo tempo. Abelhas está na frente. Muita qualidade no futebol feminino, avança o Comercial. Cristiane escolhe o canto, passou. Chulap, 3 a 3, que jogo bom de se ver. As Abelhas, já aos 40 minutos, avança no placar. Olha o rebote da goleira, Marcilene joga para a rede, Chulap. Marcilene, artilheira do jogo com 3 gols. Abelhas Rainhas, 4. Comercial, 3. Fim de jogo, fim de papo. Olha, depois disse que o Red e Teresina... Depois do Esquerra de Abelha Rainha, se enfrentaram, Teresina e Esquerra, desculpe, e se enfrentaram na segunda rodada, vamos ver, ou melhor, no segundo jogo, vamos ver. Usando o uniforme verde, o Teresina enfrenta o Skillhead com camisa branca no estádio municipal Lindolfo Monteiro. Quarta rodada, segundo jogo. E aos 3 minutos, Raíssa adianta a bola, levanta a cabeça, meteu, a bola passou, Chulap. 1 a 0, Teresina. Teresina, Teresina. Intimidade com a bola, a garota Naka apresenta a pontaria, a bola vai no ângulo, Chulap, Teresina 1, Skillhead também 1, tudo igual. Primeiro tempo, bem distribuído o placar com o Diz, 1 a 1.
Teresina inicia atacando e pressionando o Skill, que na defesa comete pênalti. Oportunidade, olha a Raíza, corre para a bola, bateu, defende a goleira. Tudo igual, segue o jogo 1-1. Que jogo difícil, que jogo duro, esse que é o jogo. Skill Red tenta quase todas as bolas, mas a goleira Luana encaixa com habilidade todas que vão no gol do Teresina. Teresina tem chance de desempatar. Georgia, ela bate baixo da bola, a bola sobe muito e passa por cima do travessão. Não deu outra, 1-1, fim de jogo. Fim de papo. Sim, foi um jogo difícil. A gente já sabia que ia ser um jogo difícil, mas vamos para o próximo jogo, no domingo, e com fé em Deus vamos conseguir a classificação para a final. Foi um jogo bem difícil. A gente perdeu muitos gols. Viemos sabendo que ia ser difícil, mas não impossível. E a gente lutou até o final. E saímos com um empate. Não foi um resultado excelente, mas pra gente foi um resultado grande, grandioso. Assim, como eu sempre digo, a gente tem que fazer um campeonato estadual, nem que seja turno e retorno. Porque a gente, pra pegar um ritmo, você tem que jogar. E a gente já veio, ó, quarto jogo, meu time mostrou que a gente vinha trabalhando e a qualidade e o potencial dos nossos atletas. Se a gente tem um turno e retorno, dá uma condição melhor para as meninas ter um ritmo de jogo, ter uma postura tática, botar o que a gente vem trabalhando em campo. Infelizmente hoje não deu. Empatamos, tivemos a oportunidade de fazer os gols. Beleza, então tá aí. Segundo jogo, Skill Red e Teresina. Foram as equipes que fizeram a segunda partida da rodada do campeonato de futebol feminino. Agora vamos falar do Fluminense. A equipe tricolor já conheceu seus adversários e as datas dos jogos. Vamos conferir como estão os treinamentos do time piauiense. A equipe do Fluminense Piauí está nos últimos treinamentos antes de viajar para amistosos em Goiás e depois para a Copa São Paulo de Futebol Júnior, competição que reúne 128 times. Conhecendo os adversários, o Fluminense não descansa e sua camisa no treino técnico. Está em final de preparação, a gente está priorizando um pouco mais da parte de técnica, de finalização, de passe mesmo. Como ontem a gente já sabe os horários dos nossos jogos, a gente está adequando esse treinamento a esses horários também, mas a gente está tranquilo, a gente está com a preparação praticamente concluída, esperando o dia da viagem. Lembrando que por grupo passam os dois melhores times, ou seja, o Fluminense vai precisar fazer um bom jogo na estreia. As expectativas são das melhores, né? De poder chegar na Copinha e representar o nosso estado da melhor forma possível. Tem que sempre melhorar, né? A cada dia, porque a concentração tem que estar o máximo possível, porque é uma competição de grande porte, né, para todos nós jogadores. O foco é passar de fase independente dos times que irão enfrentar. Agora temos que trabalhar forte, concentrar o máximo para chegar lá e procurar errar cada vez menos e fazer uma boa competição. A gente já está com um ano de preparação desde do Campeonato Piauiense. Fazemos vários amistosos fora de Teresina, também dentro de Teresina, com os times da Série B também do Campeonato Piauiense. E agora é aguardar, ver alguns atletas que estão machucados, estão no DM, trazer novamente para dentro do grupo. A gente já fez a pré-lista de ir para a Copinha. Então agora é ter mais tranquilidade, ver mesmo tá praticamente a cabeça dos atletas e seguir para a Copinha para tentar passar de fase. Beleza, então, gente, olha, todo ano, começo de temporada, tem a Copa São Paulo de Futebol Júnior. Esse ano está marcado agora em janeiro. Temos aí Fluminense e River, são dois clubes do Piauí classificados para esta competição. E a expectativa é sempre aquela mesma, hein? Passar da primeira fase. Quebrar esse tabu. Será que vai dar? Vamos aguardar, né? Vamos aguardar, quebrar esse tabu. O Piauí nunca conseguido participar da segunda fase, sempre eliminado. E olha lá. Antes de saírem daqui, nós estamos bem e tal, aquele negócio todo. Mas dessa vez é notado uma preparação mais assim, eficaz, né? Em relação aos dois representantes. Ao River, que está com uma estrutura boa também, e ao Fluminense. O Fluminense não participou da Série B do Campeonato Piauiense,
mas está se preparando mesmo ali diariamente, para não dizer diuturnamente, para essa competição. E quebrar esse tabu, né, de nunca passar para a fase seguinte. Está sendo dado aí toda a logística possível, né, do nosso estado, que pode acontecer, e vamos aguardar. Janeiro está chegando aí, os preparativos continuam e vamos ver o que vai acontecer. Está aí, portanto, aí os adversários aí do Fluminense, que está num grupo com o Petrolina de Pernambuco, o Corinthians e o Francana, né, Zé Gomes? Veja bem, nós até tivemos a oportunidade de comentar com relação aos adversários, mas são adversários duríssimos, né? O Francana é o dono da casa, né? Sede. Então, automaticamente, já é um adversário motivado. Não quer dizer que seja bom, não, mas é motivado. E Franca é uma cidade do interior de São Paulo enorme, né? Grande, uma cidade que tem um capital de giro enorme, então o futebol lá não é tão fraco, futebol de base. Aí depois tem o outro, que é Atlético Mineiro, né? Não, Corinthians e Retrô. Quem pega o Atlético Mineiro é o River, né? É o River. Tem então, Corinthians. Então tá, vamos lá, Francana. E o Retrô e o Corinthians. Exatamente, tá aí, ó. Retrô de Pernambuco, que não é fácil. Fluminense do Piauí. Olha, se não ganhar o primeiro jogo, eu já disse também, é complica. O primeiro jogo matou. Se ganhar o primeiro jogo, você briga por uma vaga até a última rodada. Se não, meu amigo, já ir preparando a mala. Mas, Francana, time sede, ao lado do Corinthians tradicional, em Copinhas. O Corinthians tem um timaço, difícil, né? Fica difícil. Tem uma estrutura totalmente diferente, Corinthians e Francana, né? Sede lá, está todo mundo entusiasmado. Jogadores, porque a Copa São Paulo de Junho é uma vitrine para o futebol brasileiro, por que não dizer para o mundo. Muitos jogadores ali, famosos, já passaram por essa competição. Competição reveladora de jogadores. É um sonho ser revelado na Copa São Paulo de Junho. Beleza. Gente, a comunidade esportiva hoje participou da solenidade de entrega do troféu Moraes Filho. Vamos conferir como é que foi. A solenidade de entrega do troféu Moraes Filho foi realizada pela Associação Profissional dos Cronistas Desportivos do Estado do Piauí, a PCDEP, destinada a vários profissionais da área esportiva. A gente entende que esse momento aqui, para o atleta, é o ápice, né? Porque ele está sendo reconhecido. E para nós, de a PCDEP, eu acho que é reconhecer também o trabalho dele. O atleta passa o ano inteiro, seja ele num tatame, numa pista de atletismo, num campo de futebol, numa piscina, dando o melhor de si, trabalhando de forma muito árdua, algumas modalidades com muita necessidade, precisando de mais incentivo. Então, nós como imprensa esportiva, como entidade, né, a PCDEP, a gente percebeu a necessidade de estar reconhecendo o trabalho desses atletas. Então, por isso, nós personalizamos como personalidades do esporte piauiense. O jornalista esportivo Sidney Santos, que assumirá a presidência da PCDEP nos próximos dias, destacou o momento para a categoria. Trabalhar na presidência da PCDEP é o seguinte, é fazer com que a crônica esportiva realmente tenha mais um reconhecimento dentro do meio esportivo, porque o que eu vejo dentro dos meus 31 anos de crônica esportiva é que trata o crônico esportivo como um coitadinho. E eu acho que não é assim que funciona. Nós levamos a informação dentro do esporte, o esporte faz parte do jornalismo e isso tem que ser reconhecido dentro do poder público e principalmente do poder privado. Moraes Filho foi diretor da PCDEP e diretor da CEMEL, sempre ligado às ações desenvolvidas em prol do esporte piauiense. O nome dado ao troféu foi um orgulho para a família. A gente, em nome da família, a gente se sente muito feliz, muito honrada, porque meu pai, ele teve uma contribuição muito grande para o esporte do Piauí, né? É um reconhecimento que a gente, que está eternizado neste troféu, né? Como também ele já teve uma outra homenagem, que foi o nome de uma rua. Então, meu pai, ele sempre se dedicou ao esporte do Piauí.
Então a gente se sente muito feliz, mesmo no momento assim, né? O árbitro Diego Castro foi um dos homenageados, reconhecido pelo relevante trabalho esportivo. Um momento de muita felicidade, né? A gente passa muito tempo treinando, muito tempo fazendo cursos, muito tempo atuando, a gente gasta muito tempo longe da nossa família, e receber esse prêmio hoje é a resposta disso tudo. É a resposta positiva de que a gente está no caminho certo, de que todo esse tempo que a gente dedica treinando, que a gente dedica estudando, que a gente dedica a ficando um pouco mais afastado da família, é reconhecido nas atuações que a gente faz. E ser lembrado hoje não é que a gente faça isso pelo prêmio, mas as nossas atuações, a gente faz pelas nossas atuações, hoje é reconhecida por essa premiação. Beleza. Bem, antes nós tínhamos o troféu Carro Site, feito pela CEMEL. Agora nós temos aí esse outro troféu. Você tem alguma coisa a acrescentar, Ana? Não, só... Tranquilidade. Tranquilidade. Só mesmo a gente prestar atenção no final de semana, tem muita coisa acontecendo ainda, mesmo sendo final de temporada, né? Tá finalizando as outras modalidades. E é isso. Beleza. E eu gostaria só de dizer, aqui não é questão de A ou de B, mas a Ananda é a principal comentarista esportiva feminina hoje do Estado do Piauí. Ananda. Porque os outros programas não têm um comentário assim tão abalizado quanto o da Ananda. Parabéns, Ananda. Comentarista feminino. Você parabéns. Vai. Parabéns também, Ananda. Merece toda a credibilidade. Parabéns a você. Não, porque a TV Assembleia tem uma apresentadora de programa que é feminino, que é na Ilha. Tem. Né, que se destaca. E como comentarista tem a Ananda. Comentarista feminino. E eu não conheço outras pessoas. É verdade, Ananda. É verdade. Bem observado. Não, parabéns. Em termos de programa esportivo. Verdade, é. Ok? Tá, obrigada. Bem, gente, vamos ficando por aqui. Muito obrigado aí pela sua atenção, muito obrigado aí pela sua companhia. Nós estaremos juntos às 15 horas, domingo, no nosso replay. E é isso aí, valeu!